Alô, amigos, chegando em sua casa mais um Tela 20. O Tela 20 1015. E confiram as atrações desta edição. Entrevista com o diretor de esportes do município de Capão da Canoa. Reunião da ANLI Norte em Osório. O Tela 20 Esportes visitou o Clube de Handebol de Capão da Canoa. O TV Câmara e as ofertas do Shopping das Águas. Tudo isto logo após o nosso primeiro intervalo comercial. Bem no centro de Capão da Canoa, o Grupo Isote oferece Center Shopping Paraguaçu, com lojas para aluguéis de ano inteiro. Já possuindo loja de conveniências, escritórios de advocacia e assistência técnica para celulares. Ligue agora e reserve sua sala 9983-3194. Estacionamento Isote 24 horas. Aluguel mensal com entrada pela rua Peri. É segurança para seu veículo. 9983-3194. E Isote Restaurante. Buffet livre a R$13,90. E buffet a quilo por R$26,90. Várias opções de carnes, peixe todos os dias. Saladas e sobremesas, e ainda um ambiente com vista panorâmica para a Avenida Paraguaçu, 3625-2191, Grupo Isote, esperando por você. Feliz da vida, todos os dias. Despertando depois de uma bela noite de sono, preparando um almoço especial ou curtindo seu programa favorito. A Italinha sabe disso e cria ambientes aconchegantes, modernos e funcionais com a garantia de entrega e a confiança que só a fábrica, com a maior rede de lojas de móveis planejados do Brasil, pode oferecer. A Italinha quer você assim, feliz da vida, todos os dias. Tô feliz da vida. No inverno aí, a gripe, os germes e as bactérias se propagam com muito mais facilidade. Você tem que estar bem prevenido aí para não se gripar. A primeira dica aqui da Farmácia Essência é o álcool em gel em 70 graus para higiene das mãos aí, né? Justamente para evitar uma futura gripe que você pode acabar pegando. Claro que, né, as mãos é um grande meio no qual se contamina. Também temos aí as cápsulas, elas evitam aí, aumentam a sua imunidade e evitam que você acabe ficando gripado. Essa aqui é a vitamina C e o óleo de alho também. Tudo isso e muito mais você encontra aqui na Farmácia Essência, que fica na Avenida Paraguaçu, bem em frente à Caixa Federal, e o telefone para contato é o número 3625-4717. Invista na vida. Porque aqui tem professoras legais, coisas legais, tudo de bom que uma criança deveria ter na vida. Aprendi mais coisa e fiquei muito mais comportado do que era antes. O mundo pode ser melhor. Com o nosso aprendizado, quando a gente crescer, pode ser alguma coisa na nossa vida. Doe agora. Eu ajudo a mudar. .org. Porto Belo. Apaixonados por design. Somos apaixonados por design. Nosso processo criativo é um enriquecedor percurso entre pesquisa e produto final, onde a ideia é a partida, discutida e repartida. Da ideia ao produto, um longo caminho de criação com desenhos, testes, protótipos, escolhas, conversas e muito trabalho. Ao final, quando percebemos a mágica de transformar a argila em parte de um ambiente, reforçamos a nossa crença de que o design pode transformar ambientes e emocionar pessoas. Empório Porto Belo, somos parte desta emoção. Avenida Paraguaçu, 1132, bairro Zona Nova. Fone 3625-5519. E-mail capaodacanoa@emporioportobelo.com.br. E iniciamos o Tela 20 hoje indo até o ginásio Otto Birlen para uma entrevista com o diretor de esportes Fabrício de Souza Pereira. A matéria é do Paulo Henrique Cardoso.
Olá, Alexandre. O Telavit Esportes está aqui no Ginásio de Esportes Municipal de Capão da Canoa, Otto Birlen. E nós vamos conversar com o diretor de esportes do município, Fabrício de Souza Pereira, a respeito dos campeonatos que serão realizados neste ano de 2013. Nós tivemos aqui algumas vezes para falar com o Fabrício, mas, claro, em pleno verão, início de gestão, e a gente não conseguiu conversar. Hoje, sim, com mais calma, mais tranquilidade, o Fabrício vai conversar conosco. Agradeço, Fabrício, já de imediato aí, a tua participação. Passando o Telavint Esportes, e já vamos direto falar sobre os campeonatos, né? Sobre os eventos esportivos que serão realizados aqui em Capão da Canoa. Nós teremos já neste final de semana a terceira etapa do Circuito Gaúcho de Taekwondo. É um evento já chegando aqui no Ginásio de Esportes Otto Birlen, o ginásio que logo estará completamente reformado e pronto para receber, sim, várias competições. Boa tarde, Paulo Henrique, boa tarde, ouvintes da Tela 20. É com imenso prazer que a administração pública do prefeito Valdomiro, vice Atilar, viemos até a emissora deixar à disposição e algumas informações para os ouvintes deste canal. Ok, teremos vários eventos. Um deles, como eu comentei, a terceira etapa do Circuito Gaúcho de Taekwondo. Teremos também o quinto encontro de moto Chuleio do Asfalto, também de 24 a 26 de maio. Logo após, nós teremos o Campeonato Municipal de Futebol de Campo, o tradicional e esperado campeonato. E no dia 9 de junho, teremos o Campeonato de Futsal da SICA, Associação dos Corretores de Imóveis de Capão da Canoa. E esse, sim, eu gostaria de conversar, de falar com o Fabrício, porque é um evento que, por muito tempo, foi realizado em Xangri-Lá. Um campeonato de Capão da Canoa sendo realizado em Xangri-Lá, porque não tinha ginásio. Mas neste ano, sim, vai ser realizado aqui, Fabrício. Sim, graças a Deus, tivemos a oportunidade de fechar com o Igor, presidente da Associação dos Corretores, o empréstimo do espaço público do ginásio Otto Birlen para a realização de todos os domingos a partir do dia 9 de junho, o campeonato da SICA, já tradicional e respeitado pelo município, que nos últimos anos vinha sendo realizado no município vizinho. Então, com esse fortalecimento dessa união entre poder público e a iniciativa associação privada, nós viemos dar o pontapé inicial para o uso do ginásio de esporte a partir do dia 9 de junho. Mas não para por aí, né? O campeonato municipal de futsal também vai ser realizado aqui. Também. Ao término do campeonato da SICA, inicia-se o municipal de futsal. Como sempre, Capão faz uns 8 anos que não vem sendo realizado devido à falta de espaço, a partir desse ano vai ser voltar a ser, e o ano que vem já temos um projeto para a volta do torneio Paulo Neto, respeitado, que todo mundo tinha vontade de jogar, era o título da época, e com isso o ginásio de esporte começa a tomar forma novamente e agregar o povo caponense à prática esportiva. Daqui a pouquinho nós vamos falar de novo do ginásio, mas também vamos falar do Campeonato Municipal de Futebol de Campo. Nós teremos o início do Campeonato Municipal categoria livre, né? E logo após também será realizado, o pessoal perguntava, né, a preocupação, porque é um campeonato que deu certo, né, o Campeonato dos Veteranos. Então, inicia com o Campeonato Municipal categoria livre, né, adulto, e depois, sim, começa o Campeonato para os Veteranos. Isso. Na categoria livre nós vamos ter duas séries, a Série A com 10 times, equipes participantes, e a Série B com 12. Agradeço o empenho de todos os dirigentes e o apoio que vem dando para o departamento. Somos novo departamento vinculado à Secretaria de Turismo, na pessoa da secretária Regina, que vem nos dando um apoio para a realização do evento. E o campeonato municipal é o tópico máximo que a gente tem no município. Toda, nós englobamos desde Curumim até todos os bairros de Capão e todo mundo quer participar do municipal. Um detalhe, né? O municipal deste ano é aberto. Não tem esse negócio aí, mora aqui, só pode três, só pode cinco. Não, é aberto. Isso certamente vai qualificar e aumentar o nível do campeonato. Exatamente. A intenção do departamento com a abertura do campeonato é para quê? Para elevar o nível. Teve alguns clubes, mas eu não tenho dinheiro tanto quanto o outro. Mas o seguinte, a valorização dos nossos aqui, nós tínhamos profissionais que jogam, que estavam saindo de Capão para ir jogar em outro município. E com isso nós perdendo espaço. E nós pagando para gente de fora,
Paulo. Então, com isso, a gente fortalece o nível de jogadores no municipal. Vamos voltar a falar sobre o ginásio municipal de Capão do Canoa. Nós estamos aqui dentro e estamos vendo aí, daqui a pouquinho também as imagens do Adriano Pust passando ali para os nossos telespectadores, o ginásio que está praticamente pronto. Faltam alguns detalhes, principalmente a quadra, tem que fazer algumas reformas no que diz respeito à medida, né? Ela está com a rede hoje praticamente colada na arquibancada e não pode por questão de segurança. Então são detalhes que serão feitos ainda, né, Fabrício? Sim, são detalhes de pequeno tempo e recurso quanto a isso. Tivemos, através da visita dos bombeiros, uma adaptação referente à mudança que foi feita. Hoje não é permitido, após o incidente em Santa Maria, está sendo tomada uma série de medidas preventivas e, com isso, o poder público tem que se adaptar a essa necessidade hoje no estado. Muito bem. Bom, tá então, Campeonato Municipal de Capão da Canoa, de campo, iniciando. Nós teremos aí o Campeonato de Futsal aqui no ginásio Otto Birley. Teremos também a terceira etapa do Circuito Gaúcho de Taekwondo, que acontece no final de semana, dia 26 de maio, logo agora no final de semana. Teremos o quinto encontro de motos Chulei do Asfalto, de 24 a 26 de maio. Ou seja, a parte esportiva do município está voltando e voltando com tudo. Coisa boa, né, para nós caponenses que por muito tempo ficamos sem o ginásio de esportes. Mas está aí, está voltando com tudo. Um detalhe, por várias vezes eu comentei a respeito da Secretaria de Esportes. Capão da Canoa está mais do que na hora de ter uma secretaria e não apenas um braço, vamos dizer assim, da Secretaria de Turismo. Parece que está perto agora, né, Fabrício? Está sendo estudado através do Executivo Municipal toda a viabilidade econômica e sustentável para a Secretaria. Certo, nós não podemos ser inconsequentes o suficiente de atirarmos uma ideia ao vento e fazermos irracionalidades. Mas hoje está sendo estudado através do executivo todo o meio legal e econômico também para isso. Com certeza, futuramente vamos ter uma secretaria e o departamento bem fortalecido com isso. Clube Handball Capão da Canoa, é o orgulho de todos nós, né? Temos esse clube em Capão, começou pequenininho e hoje é um dos grandes clubes do país. Ganhou várias competições de nível nacional, participou até de competições internacionais. É praticamente uma equipe a ser batida no estado. A Prefeitura Municipal continua dando todo aquele apoio? Quando é que eles poderão vir já para o ginásio treinar? Como é que está essa expectativa? Bom, Paulo Henrique, primeiro passo que o Executivo Municipal, do seu Valdomiro, providenciou é a renovação do contrato de parceria público-privada com essa instituição, que foi assinado na sexta-feira passada e já está programado a cedência dos valores ao longo do contrato, certo? A equipe de handebol de Capão da Canoa, no último final de semana, representou o município e a região no torneio estadual de handebol e teve um êxito muito grande, marcando mais de 150 gols e levando 15 ou 20. É uma máquina, né? É uma máquina. Nós temos hoje atletas ali que representam o município no estado e no país. Nós temos jogadoras hoje em Santos, Taubaté, até jogadoras que já participaram da seleção brasileira de handebol. Então, é com muito orgulho que o município vê esta atividade na pessoa do professor Regis, professor Gerson. É um apoio incondicional que o executivo tem que ter com essa instituição. Ok, tá então Fabrício de Souza Pereira, o diretor de esportes do município de Capão da Canoa. Fabrício, mais uma vez, muito obrigado por falar conosco no Tela 20 Esportes. Estaremos juntos, certamente, nessas competições, levando as informações, levando as imagens. A gente deseja para ti aí sucesso, que a gente possa ter, certamente, né, nessa gestão e nas outras que virão, muito esporte, porque eu, pelo menos, imagino que uma das maneiras de tirar os jovens da droga e da ociosidade é através do esporte. Muito obrigado, Paulo Henrique, e eu convido a todo caponense a participar este final de semana já do campeonato Circuito Gaúcho de Taekwondo aqui no Ginásio de Esportes. Nós vamos ter o evento do encontro de motos no antigo Largo do Baronda e a partir do dia 9 de junho o campeonato da SICA, não por ser dos corretores, mas ele é aberto à comunidade. O ingresso vai ser o ingresso solidário com 1 quilo de alimento.
Eu gostaria que toda a família viesse até o ginásio, trazer o seu chimarrão, a sua pipoca e assistir excelentes jogos de salão que vamos ter no domingo à noite, um dia que ninguém tem nada para fazer. É, certamente, e o campeonato de futsal é muito especial e a gente já faz a cobertura aos bons tempos, porque ele realmente é um campeonato familiar. Bom, com as imagens de Adriano Pucci, nós estamos encerrando mais um Tela 20 Esportes. Voltaremos na próxima oportunidade. A Dona Pimenta está com promoções de verão. Vestidos no valor de R$ 150,00 à vista. Vestidos no valor de R$ 100,00 à vista. Vestidos no valor de R$ 75,00 à vista. Além disso, você ainda encontra camisas e shorts a R$ 75,00. Saias de paetê a R$ 100,00 à vista. Acima de 3 peças, você ganha 10% de desconto. Dona Pimenta é moda com tempero brasileiro. No Shopping Capão da Canoa, fone 3625-3604. Um pastel saboroso a gente pode provar. Recheado e delicioso, eu vou devorar. 50 sabores esperando você. Tem salgado, tem doce, é só escolher. Pimenta, pimenta, pimenta pastéis. A gente quer que todo mundo prove. Pimenta, experimenta, pimenta pastéis. 3625-3019. Pimenta pastéis. Consultório Odontológico Doutora Luísa Almeida. Implantodontia, clareamento dental a laser, cirurgias, reabilitação oral, próteses, extração de sisos, pediatria e tratamento de canal. Doutora Luísa Almeida, o mais tradicional consultório odontológico de Capão da Canoa. Avenida Poti 669, fone 3625-2484. Emergência 24 horas. Pelo fone 9395-1900. O Tela 20 foi até Osório conferir como foi a última reunião da Anlinorte. A matéria é da Chayane Minosso. Nós estamos aqui com o Tenente Coronel Ricardo, ele que é presidente da Associação dos Oficiais da Brigada Militar e vai nos responder aqui algumas questões. Presidente, uma reivindicação foi feita hoje nessa reunião, não é? Inúmeras reivindicações. Na realidade, a Brigada Militar, como a maior entidade de segurança pública do Estado do Rio Grande do Sul, vem, por deferência do convite, a Anlinorte, dividir com a Anlinorte as nossas inquietudes, que são, em tese, a mesma.
é bem atender a comunidade gaúcha, a nossa única e exclusiva razão de existir. E esses prefeitos, então, estão sensibilizados de pelo menos algumas medidas pontuais que eles podem fazer no sentido de apoiar a Brigada Militar, a Associação dos Oficiais da Brigada Militar, os oficiais de nível superior da Brigada Militar, para melhor atendimento à comunidade, que se reveste de grande importância, que é a segurança do cidadão, o seu direito de ir e vir livremente. Então foi entregue um documento, tenente, que faz algumas reivindicações. A pauta desse documento, algumas indicações aí dessas reivindicações, tem como citar alguma delas? A principal é a PEC 300, conhecida como PEC 300, hoje 446, que de alguma forma disciplina um melhor tratamento, um melhor atendimento às necessidades dos policiais, né? E que isso aí certamente se revestirá de uma melhor segurança lá na ponta, né? A criação de um fundo de segurança, piso, estabelecimento de piso nacional de servidor da segurança pública, notadamente dos polícias militares. Então, realmente, nós precisamos que os deputados, os vereadores, a comunidade, denunciem o que está mal para que, em melhorando, melhore a sua segurança, melhore a sua vida em comunidade. Tem algumas da sua fala nessa reunião, em alguns pontos, deixava claro que há uma falta de reconhecimento aí com essa parte da Brigada Militar quanto ao governo. O governo tem faltado com reconhecimento aí nessa área da Brigada Militar? Não, com reconhecimento não. O governo tem faltado é com pronta resposta às reivindicações da Brigada Militar, que é absolutamente conhecido do público, que passa obrigatoriamente por aumento de efetivo, melhor qualificação do efetivo, não desprestigiamento dos parâmetros que já atingimos hoje de exigência para entrar na carreira do nível superior da Brigada Militar. Nós não podemos crescer como cola de cavalo para baixo. Hoje nós temos que atender sempre e cada vez mais a comunidade, estando melhor preparados. Então, não há, o governo registra, mas o governo tem que atender melhor, com viaturas, com armamento, com salário, com condições de vida, com dignidade, para o policial atender melhor a comunidade. Tenente, mais alguma colocação aqui para o Tela 20, para a comunidade, quanto a este assunto? Desejo que a Ana Linorte seja feliz o suficiente para que, melhorando a segurança pública através da Brigada Militar, as pessoas abrangidas pela Ana Linorte possam viver melhor, mais felizes, com mais segurança. Você continua acompanhando a reunião da Ana Linorte, Associação dos Municípios do Litoral Norte. Mais uma pauta aqui na reunião do Alinorte, com o representante do Ministério Público, Gladimir Kiel. Ele está aqui conosco e vai explicar um pouquinho sobre essa prevenção a sinistros que tu vieste nos explanar aqui, não é, Vladimir? Na verdade, a gente atua com as associações de município, né? O Ministério Público está junto conosco nesse projeto, que trata de uma programação, um programa compartilhado de ações conjuntas entre Ministério Público, Corpo de Bombeiros, Defesa Civil e também o Banrisul, atuando como um agente financiador de um processo de regularização de todos os prédios, tanto públicos como prédios comunitários, prédios privados comunitários, como é o caso de salões de igreja, como é o caso de associações de moradores, como é o caso de ginásios de esportes. Enfim, todos aqueles prédios que pertencem à comunidade, que tem dono, não tem dono e ao mesmo tempo todos são donos. E também aqueles prédios públicos pertencentes ao município, que o objetivo é estabelecer um cronograma de execução de pelo menos um kit básico de prevenção a sinistros, que não envolve apenas incêndio, envolve também outras questões vinculadas a esse tipo de atividade, para que todos os municípios e todos os gestores públicos possam executar ele ao longo agora dos próximos meses e poder viabilizar, então, pelo menos um mínimo de segurança necessário, porque depois de Santa Maria, o episódio de lá nos deixou uma lição muito dura e que nós temos que evitar que isso aconteça de novo. Inclusive, uma lição na parte burocrática, né? Onde tu viestes fazer uma colocação aí entre a relação de Ministério Público, Poder Executivo, o próprio Poder Regional aí do Rio Grande do Sul todo, associações, enfim. Tu vieste fazer uma explanação quanto a esta relação também? Isso, porque cada um, todos nós somos Estado, né? Todos nós participamos do processo coletivo de administração, seja na condição de executivo, de legislativo de propor e da fiscalização dos órgãos de controle que estão vigorando hoje no país. Mas cada um deve fazer o seu papel
deve cumprir seu papel de acordo com o estabelecimento na Constituição. O que não se pode permitir é a invasão de competências de um em relação ao outro. Uns assumir o papel do outro ou interferir no papel do outro. Cada qual deve fazer seu papel dentro dos limites estabelecidos pela Constituição. E é isso que os prefeitos municipais têm sofrido ao longo dos últimos anos. Uma ação excessiva, dura demais, os órgãos de controle especialmente, que acaba interferindo na gestão administrativa do município através do gestor que é ele o eleito pela comunidade para fazer essa gestão. Então, todas essas questões merecem ser tratadas numa espécie de conjunto, num entendimento conjunto, para que cada um cumpra o seu papel e possa desenvolver mais adequadamente a sua finalidade constitucional. Acompanhamos agora a palavra, então, do Vladimir, ele que é representante do Ministério Público. Em seguida, fala conosco o Luciano Pinto, presidente da Associação dos Municípios do Litoral Norte. Falamos agora com o Luciano Pinto, ele que é presidente da Uninorte e também prefeito de Arroio do Sal. Vai nos colocar aqui, prefeito, várias pautas na reunião de hoje da Uninorte. É verdade, mais uma vez, né, uma reunião um pouco demorada, mas, por outro lado, com temas importantes. Então, é isso, né, aqueles prefeitos, colegas que não puderam comparecer, perderam uma grande oportunidade de buscar aqui a informação daquilo que está acontecendo, além do que desses temas que são importantes para a nossa região. Né, e a questão do aeroporto de Torres, né, que foi trazido aqui, é muito importante. Nós temos uma grande oportunidade para o desenvolvimento, para o crescimento da nossa região, também através do aeroporto. Né? E tivemos aqui, também recebemos a Associação dos Oficiais da Brigada Militar, né, tratando a questão de segurança pública, aquilo que eles entendem como, na busca do apoio das prefeituras, já estamos fazendo isso, né, mas de maneira mais prática, no sentido a questão institucional, da legislação, dos projetos que estão tramitando, tanto no Congresso Nacional, quanto também na Assembleia Legislativa, e daremos o apoio a essa entidade. Agora, a questão do aeroporto, tendo em vista que hoje na reunião foi abordado com o assunto de grande abrangência, como se o projeto vai abranger todo o litoral norte, mas agora vai realmente para frente. Como é que ficou, Luciano? Quais foram as decisões tomadas na reunião? Nós gostaríamos, inclusive, que possa haver novas reuniões, né? Porque é um tema, além da importância, né? Mas ela é complexa. Então, é necessário, primeiro, o poder de convencimento junto à esfera estadual, federal, né? Principalmente também a Copa do Mundo. Isso foi dito que, né? Hoje, o nosso aeroporto ele pode atender, sim, essa demanda que vai surgir. Né? Enquanto que está se colocando, se projetando a utilização do aeroporto, que na verdade da aeronáutica, né? Lá em Canoas. E por que não utilizar aqui? Seria muito melhor, inclusive, a estrutura ela é também adequada, né? Mas é necessária a participação efetiva da classe política, empresarial, enfim, né? Porque nós temos que ter poder de convencimento. Né? Como disse, a Copa do Mundo está aí, temos muito a agregar, né, aqui para a nossa região, e mesmo, né, aqui os empresários da nossa região podem se deslocar a Porto Alegre de avião muito mais rápido, né, e a gente sabe que o tempo, né, é importante, e é isso que está hoje aí uma realidade na nossa região. Agora, se nós esperar, ficar aguardando, vamos ver uma obra que foi feita lá ainda no governo Brito, que até hoje não deu o resultado que deveria e o potencial que nós sabemos que tem, fruto muitas vezes, né, de que nós não estamos dando a importância devida. Agora foi colocado também a possibilidade de ser aberto um fundo de desenvolvimento do turismo através do consórcio. Como vai funcionar essa questão, Luciano? Nós estamos pedindo que seja formalizado, né, porque existe aqui uma estrutura, né, através dos secretários municipais de turismo, né? Mas só que não tem aquilo que a estrutura necessária que eles precisam, né? Então precisa ser criado esse fundo e nós estamos dispostos a que isso aconteça, porque tudo que possa favorecer, né, no desenvolvimento da nossa região, facilitando, né, mecanismo que seja oferecido para essa
E para esse desenvolvimento nós temos que fazer. E é o que nós queremos. Eu entendo que os secretários estão fazendo a parte deles, nós queremos fazer a nossa. Nós temos que mostrar força, nós temos que fazer com que a nossa secretária Abigail possa ter esse olhar, né, para a nossa região, que o governador possa ter esse olhar para a nossa região, que certamente será benéfico, inclusive, para eles. Quanto ao plano de prevenção aí de sinistros, que foi colocado hoje também, Luciano, como os prefeitos vão encarar, como as prefeituras, o Poder Executivo vai encarar essas modificações? São modificações muito grandes? São fáceis de lidar? É um projeto que está sendo apresentado, sendo formatado, não é? Com a participação do Ministério Público, os bombeiros, enfim. Foi uma primeira apresentação. Não temos ainda um conhecimento profundo desse projeto. Sabemos que a cobrança desses órgãos de fiscalização, Ministério Público, bombeiros, enfim, que tem nos cobrado, né, fruto do que aconteceu em Santa Maria, tem sido muito grande. Mas de que maneira? O que nós vamos fazer? Agora, esse projeto, que vai ser melhor estudado, né, com a participação do Banrisul, com financiamento, parece que tem algo em torno de 400 milhões para financiar isso para o Estado inteiro, né, porque hoje é aquele negócio. Hoje, o salão da igreja, lá que faz a festa da igreja, ele também tem que se adequar. E de que maneira? Né? Então, entidades comunitárias que não visam lucro, mas tem que se adequar a uma legislação. E da onde é recurso? Então, esse financiamento, através desse projeto, vai ser muito importante. Luciano, mais alguma colocação a respeito da reunião? Não, mais uma vez, quero agradecer a participação de vocês que vão estar levando essa informação do que está acontecendo através da nossa entidade, que é extremamente representativa, que tem um grande papel aqui na nossa região. E, mais uma vez, né, convidado sempre para que estejam presentes, né, em outras oportunidades. E aqueles colegas prefeitos que não puderam participar dessa reunião, mas que evidente que não se pode perder o trem da história. Né, é isso que eu já disse. As coisas estão acontecendo, né? E quem não participar fica para trás. Nós estamos lutando aí para que as coisas possam acontecer, mas a contribuição ela tem que ser efetiva de cada um. Só através da união de todos nós, prefeitos, e enfim, da nossa região, é que nós vamos crescer, desenvolver, resgatar a autoestima da nossa gente e fazer com que isso possa gerar emprego e renda. Você aí de casa acompanhou informações sobre assuntos importantes do nosso litoral norte a partir aí da ANLI Norte. A Iatins acabou, um game novo pintou. Computadores, suprimentos, periféricos, tudo para informática. RR Informática, a tecnologia a seu alcance, Capão. O upgrade, a confiança e toda a inovação. RR Informática, mas se o sistema travar, se a impressora trancar, a gente pode solucionar. Só chamar RR. Academia RT. Aqui você encontra diversas opções de atividades para entrar em forma, além de encontrar professores capacitados e preparados para ajudar você a obter o melhor rendimento possível em seu treinamento. Oferecemos diversas opções de musculação e ginástica, com turmas para aula de jump segundas, quartas e sextas-feiras, mensalidades a partir de R$ 60,00. Academia RT, Avenida Araribóia, 537, em Capão da Canoa. Fone 8166-9803. Venha nos conhecer. Nós estamos sempre perto de você, 24 horas pra lhe atender. Seja de noite ou de dia, farmácias e laboratórios Santa Maria. 24 horas. Confiança pra você e para o seu médico. Farmácias e laboratórios Santa Maria. Sempre o seu melhor remédio. A ANLI Norte, Associação dos Municípios do Litoral Norte, tem como principal objetivo contribuir para o pleno desenvolvimento da região. Neste sentido, conseguiu junto ao governo federal a instalação de 156 câmeras de vigilância que estão distribuídas nos 23 municípios que integram a associação. Outro grande projeto em andamento é a construção do Hospital Regional do Litoral.
Angli Norte. Aqui o litoral fala mais alto. E o Hospital Santa Luzia está fazendo uma campanha para doação de sangue. A campanha acontece no dia 6 de junho de 2013, de manhã das 9 ao meio-dia e de tarde da 1h30 às 14 horas. O ônibus para coleta estará estacionado em frente à recepção dos convênios do Hospital Santa Luzia. Doe sangue, salve vidas! E vamos agora até o Colégio Divina Providência ver como andam os treinos do Clube de Handebol de Capão da Canoa. A matéria é do Paulo Henrique Cardoso. Olá, Veiga, estamos no ginásio da Escola Divina Providência, onde está sendo realizados os treinamentos do Clube Handebol Capão da Canoa nos sábados pela manhã. Nós vamos conversar com o Regis Muniz, professor, técnico da equipe do Clube Handebol. O Clube Handebol que participa da primeira competição neste ano de 2013, dia 7 e 8 de junho, lá em Novo Hamburgo. E o Regis vai contar um pouco para a gente como é que está a expectativa, principalmente com essas meninas, as meninas do Mirim, que estão iniciando agora um projeto, né? Umas através do projeto CAE, outras vindo de escolhas mesmo do próprio Clube Handebol. Expectativa, né, o Regis, porque sempre é uma inovação, né? Essas meninas que chegam, começa todo o processo novamente. Bom, primeiramente, eu gostaria de agradecer o espaço aí, Paulo, pela divulgação do trabalho. Tá? E, na verdade, é um processo que se faz todos os anos. Categoria Mirim, nós temos que fazer uma equipe nova a cada ano. Esse ano, nós julgamos por bem começar a realizar já o projeto 2014 e 2015. Então, este ano as meninas são nascidas nos anos de 2001 e 2002, a categoria Mirim. Mas já temos meninas pré-mirins participando do processo de treinamento, nascidas no ano de 2003. Então, em virtude disso, obviamente que nós teremos algumas dificuldades, né, na primeira competição delas do ano. Elas são bem novinhas, porque a categoria 2001 e 2002, meninas geralmente são um pouquinho mais fortes, né, um potencial físico um pouquinho mais já desenvolvido em relação às meninas mais novas. Mas nós confiamos no trabalho das meninas. O objetivo do clube nas categorias menores, principalmente na categoria Mirim, sempre foi bem claro, né, começar a fomentar a modalidade, despertar o interesse para a prática do handball, começar já o processo de formação delas como atletas desde cedo, para que possam ir vivenciando, né, tudo que cerca a situação que envolve uma competição, treinamento, responsabilidade, assiduidade no treinamento, cumprimento de horários, de regras, e etc. Né? Então, e isso nós julgamos do clube ser algo que é diferencial quando elas estiverem lá na categoria cadete com 15, 16 anos, já tem essa bagagem de 5 e de 6 anos de processo de treinamento, de viagens, de competição, ficar longe do pai, da mãe, da família, 2, 3 dias, que nessa categoria nós viajamos menos, e as competições elas já são realizadas com o formato de deixar a criança menos tempo fora de casa, obviamente, até por uma situação de idade, né? Então, para elas tudo é uma novidade e elas ficam muito ansiosas, e a realização do processo de treinamento tem que ser muito paciente. Vocês estiveram aqui, acompanharam uma manhã inteira de trabalho, foram 2 horas de treinamento. Então tu repete, tu explica, tu estimula o raciocínio, a criatividade, a tomada de decisão da criança, tudo que são fatores que eles estão atribuídos à modalidade handball, né? Hoje fala-se muito na situação de tomada de decisão dentro do desporto coletivo, principalmente desporto que envolve mudanças de direção, um raciocínio muito rápido, então requer estímulos para que a criança consiga realizar isso. E para o Regis, que trabalha no dia a dia com elas, é muito gratificante quando tu seleciona elas lá no projeto CAE ou pela observação dos jogos escolares. É muito bacana tu acompanhar a evolução. Isso é algo que é muito gratificante. E elas se preocupam muito. Ah, nós vamos competir, nós vamos jogar. Mas, na verdade, nós pensamos mais na frente. Tanto eu como o professor Gerson, que trabalhamos diretamente com elas no treinamento dia a dia, nós pensamos mais à frente. Nós pensamos na questão da formação. Nós sabemos que algumas coisas agora elas não vão trabalhar em detrimento de ter uma melhor compreensão e melhor entendimento lá na frente, porque lá na frente nós vamos fazer o diferencial. Mas o importante é fazer essa base bem feita. A compreensão. O
Cuiabá do handball. Essa semana nós colocamos uma matéria, semana passada, no nosso site. Convido as pessoas a conhecerem, né? chcc.com.br. O Beabá do handball caponense. Lá fala um pouquinho de como é o processo de trabalho. É algo bem bacana, convido as pessoas a conhecerem. Tá aí, professor Regis Muniz, técnico da equipe do Clube Handebol Capão da Canoa. Repito, 7 e 8 de junho, a primeira competição, o Campeonato Gaúcho de Handebol lá em Novo Hamburgo. Regis, mais uma vez, obrigado por falar conosco. Ficamos aqui na torcida. Sucesso para vocês. Obrigado, Paulo. Obrigado o espaço na mídia pela divulgação do trabalho. É importante mostrar para a nossa sociedade o que é feito. A entidade estará completando no próximo ano 10 anos e convidar todo mundo para acessar o nosso site, né? Hoje a internet está disponível aí de uma grande parcela da população e é importante que as pessoas acompanhem um pouquinho do dia a dia. Lá nós temos o horário de treinamento, nós temos alguns vídeos das meninas, nós temos reportagens, o pessoal pode ficar por dentro, pode acompanhar, pode prestigiar o nosso treinamento também e as pessoas encontram todas essas informações lá no site chcc.com.br. Ok, e agora nós vamos falar com elas, né? As meninas, as atletas do Clube Handebol Capão da Canoa. Já voltamos. E agora vamos conversar com as meninas do Clube Handebol Capão da Canoa, categoria Mirim, que vão participar do primeiro campeonato. Mas antes, eu gostaria de saber como elas chegaram até o Clube Handebol. Em primeiro lugar, teu nome? Maria Eduarda. Maria Eduardo, como é que tu chegou no Clube Handebol? Bom, eu estava jogando Olimpíadas Escolares e ele viu eu jogando e gostou assim de mim. Certo. Daí ele veio, entregou para minha amiga Bruna uma convocação. Ele me convocou, fiz os treinamentos de observação e daí depois ele me deu um convite dizendo que eu estava no time. Certo. Já a outra atleta já veio através do CAE, que é o projeto Crescer Através do Esporte. Teu nome? Eduarda. Eduarda, como é que tu chegaste no CAE? O Regis foi lá e deu a convocação para umas meninas, aí ele achou que a gente tinha potencial e tudo, e ele deu a convocação e a gente entrou pro time. Certo, eu quero saber de vocês como é que está a expectativa para esse primeiro campeonato de vocês. Estão se preparando bem? Esse apoio do Regis, enfim, como é que está essa expectativa? O que vocês esperam desse primeiro campeonato? Bom, a gente sempre tenta dar o nosso melhor, porque tudo que a gente mais quer é ganhar os jogos para poder mostrar que o Mirim está trabalhando em equipe, está trabalhando junto. Bom, o Regis não precisa nem falar, né? Ajuda a gente em tudo. Ele sempre repete pra gente sempre acertar, se a gente errou, ele faz de novo e vai, vai, vai. E é bastante treinamento e a gente espera tudo de bom nesse primeiro campeonato. Certo. A tua expectativa também desse campeonato, primeiro campeonato de vocês, e vocês se espelham nas categorias acima, ou seja, cadete, vocês também olham para as meninas, acabam, quero fazer parecido com aquela ali, vocês têm esse espelho também? Sim, a gente se espelha bastante nelas, porque elas são maiores, tem bastante, né, e a gente se espelha bastante nelas para conseguir fazer igual. Você sabe o peso que tem o Clube Handebol Capão da Canoa, que é uma equipe que venceu várias competições, você sabe dessa responsabilidade? Bom, a gente conhece o clube há muito pouco tempo, mas pelo que a gente vê em troféus, pela internet, as meninas comentando, tudo assim, eu acho que é um peso muito bom, porque todas já têm aquela expectativa de estar trabalhando juntas, e é um grupo, e daí todas vão, todas fazem, todas se ajudam, todas comemoram, né? Daí é uma coisa que é normal entre grupos, só que às vezes pode dar alguma coisa errada, mas é bom sim o peso. Ok, sucesso para vocês, né? Certamente Capão da Canoa estará torcendo pelas meninas, a nova geração aí do Clube Handebol Capão da Canoa. Nós voltamos na próxima oportunidade com mais Tela 20 Esportes para vocês. O Estúdio L Cabelo e Arte foi desenvolvido para trazer serviços de embelezamento unissex com qualidade. Por este motivo, seus profissionais se aperfeiçoam para atender a população de Capão da Canoa e Xangri-Lá, com qualidade de salões das grandes metrópoles, primando pelo conforto e bem-estar de seus clientes. O Estúdio L conta com serviços de cabeleireiros com técnicas internacionais em cortes, colorações e alisamentos progressivos inteligentes e definitivos, usando produtos importados. Oferece também serviços de massoterapia.
Conta ainda com profissionais de embelezamento e tratamento de pés e mãos. Supervisão geral do cabeleireiro e maquiador Luiz Silveira. Estúdio L, Rua Ceci 2556. Fone 3625-6336. A Steife Segurança Gaúcha atua nas seguintes áreas: portarias de condomínios, segurança empresarial, sistema de monitoramento de alarmes e CFTV, elaboração de análise de riscos para que nossos colaboradores se antecipem na prevenção de perdas. Também mantemos cursos e treinamentos na qualificação profissional, tático, móvel no atendimento de fiscais 24 horas, no controle de desempenho de nossos profissionais para garantir a qualidade na prestação de serviços para seus clientes. A Steife possui departamento técnico especializado em assessoria ambiental. Steife Segurança. Fones 3665-5542 e 7813-8610. Emoção, mais emoção, com lazer e diversão, lazer e diversão, com a família e os amigos. Capão da Canoa, Shopping Center te espera. Então venha, tantas lojas pra comprar, praça de alimentação, tudo em um só lugar. Capão da Canoa, Shopping Center é assim, o ano inteiro com você. Um oceano de opções. Vem pra cá! Em ambiente com requinte e bom gosto, está o melhor e mais variado buffet de frutos do mar do litoral. Restaurante Maquiné de Shangri-La. São 17 pratos quentes e 16 pratos frios que têm sua fórmula de preparo modificada a cada dia, proporcionando assim uma variedade de receitas saborosas e exclusivas. Restaurante Maquiné, com estacionamento próprio. Na Avenida Paraguaçu 2122, fone 3689-2249. E vamos agora até a Câmara de Vereadores de Capão da Canoa ver como foi a última sessão de segunda-feira. A matéria é da Chayane Minosso. E começa agora mais um TV Câmara. São as notícias da Câmara Municipal de Vereadores para você que está em casa. Quem fala conosco hoje é o vereador Flávio Lara. Ele que vai falar um pouquinho aí sobre o que aconteceu na Câmara de Vereadores, né, Lara? Um dos primeiros assuntos aí foi referente à merenda escolar. Foi cobrado na sessão anterior e nessa sessão mais alguns esclarecimentos. Na sessão de hoje a gente pôde dar razão às diretoras da escola, que estavam reclamando da falta de merenda escolar, e tinham razão. Na sexta-feira, felizmente, a merenda chegou às escolas, né, resolvendo esse problema de uma vez por todas, e os cardápios voltam a funcionar normalmente nesta semana. Então, a merenda escolar acho que é fato vencido já, né? Mas não houve falta de merendas. O que houve foi falta de alguns itens, o que acabou ocorrendo foi falta de alguns itens que levou a mexer no cardápio que a nutricionista havia fornecido a todas as escolas.
podemos citar o que foi citado na tribuna hoje por os demais vereadores, de que havia, por exemplo, carne moída e no cardápio estava peixe. Então, não tinha o peixe, mas tinha carne moída sobrando, substituíram. Então, houve esses desencontros de informação. Então, parabéns a todos os diretores da rede municipal que souberam administrar, que souberam levar a situação com toda dificuldade e não deixaram os alunos sem a merenda escolar. Foi colocado aqui, né, vereador, não tem como a gente deixar de falar que houve um problema de administração. Houve mesmo esse problema na tua visão? Em que sentido, sim? Alguns vereadores colocaram quanto à administração, alguns secretários, que houve falha de alguns secretários, a gente até não precisa citar nomes, mas teve esse questionamento, inclusive do vereador Luciano, né, fez alguns questionamentos aí do trabalho dos secretários do Poder Executivo. Eu acredito que um vereador do governo, o vereador Zaid, colocou de que havia problema com o pregão. Eu acredito que isso deve ter acontecido de fato. Não acredito que um secretário de governo tenha retardado a entrega de merenda escolar, que serve a muitos, por bel prazer. Não, realmente não acredito. Acredito que houve sim demora na entrega dos produtos da merenda escolar e isso acarretou um nervoso geral na questão da educação. Outra questão também é quanto aos eventos. O senhor colocou aqui na tribuna a questão do taekwondo. Ah, coloquei porque foi um evento lindíssimo, né? Parabéns ao pessoal que organizou, porque realmente reuniram mais de 14 municípios, estava lotado o ginásio de esportes, que aliás o ginásio de esportes voltou a ter vida. Parabéns ao executivo municipal, que reabriu o ginásio municipal com condições de ter um evento daquela envergadura. Um evento maravilhoso, eu assistia logo cedo, às 8 da manhã, já os bem pequeno, 4, 5 aninhos lutando, olha, muito bonito, um evento muito, de uma organização de dar inveja em muita Copa do Mundo aí, né, porque os caras estavam era tudo cronometrado, o respeito de um lutador com o outro, né, então eu que não acompanho muito taekwondo, gosto de esporte, mas não acompanho muito taekwondo, fiquei realmente encantado com o que vi durante toda até a abertura do evento e ainda fiquei mais um bom tempo lá assistindo. O prefeito também estava no evento, o vice-prefeito também e o vereador Carlos, eram dois vereadores que estavam nesse evento. Então achei de extrema organização, trouxe muita gente de fora para a cidade, muita gente de fora e vendemos aí a imagem de nossa cidade, né? Então o ginásio estava limpo, estava tudo organizado e é isso que tem que acontecer, né? Houve alguns percalços nesse terceiro encontro, claro que houveram, né? Nem tudo são flores, mas eu tenho certeza que para o quarto, que vai ser um evento, acredito que maior ainda, porque quem veio e viu, saiu dali encantado, virá ano que vem e trará mais pessoas. Um dos projetos de maior polêmica na sessão de hoje, vereador, foi referente aí à sinalização nas paradas de ônibus, um projeto aí muito bem colocado pelos vereadores e com muitos elogios também. É uma polêmica boa. Eu recebi elogios de todos os vereadores, de todas as bancadas, que é um projeto que eu comecei em janeiro, que é colocando numeração nas paradas de ônibus, colocando itinerário para que as pessoas que usam o nosso transporte coletivo saibam por onde anda o ônibus, com horário nas paradas de ônibus, para que o cidadão chegou na parada às 10 horas, ele quer saber se recém passou, ele não, hoje ele fica perguntando, recém passou o ônibus? Faz tempo que passou? Então, tendo horário, para que as empresas também, isso faz com que fique bom para o cidadão e a empresa também se obriga a ter olha, vamos cumprir bem rigorosamente o horário. Acho que é muito boa para a população. Várias outras cidades já têm, né? Não inventei nada, eu apenas coloquei em prática o que já funciona e funciona bem em muitas cidades grandes e pequenas, que é a numeração. Pelo projeto original que coloquei, e o executivo copiou na íntegra, fiquei muito feliz com isso, inclusive a exposição de motivos. Na Paraguaçu serão todas as paradas de números pares, para que a população saiba, olha, se é na parada 40, que seja, já sabe que é Paraguaçu. Não tem como. E sendo números ímpares, evidentemente que é fora da Paraguaçu. Então, para que a população possa se organizar. Isso serve também para entregadores de material, de fornecedores dos mais variados tipos. Serve para o turista que chega à nossa cidade e que tem dificuldade de identificar as praias, o Jardim Beira-Mar, a Zona Norte, Capão Novo, Arroio Teixeira. Então, agora ele tem a numeração e ele segue a sequência. Ah, então
como vai começar na divisa de Atlântida e vai terminar na divisa de Curumim, fica fácil ele seguir a sequência e chegar no seu destino. E é claro que isso vai servir, como nas outras cidades em que vi, vai servir como referência, né? Olha, vá até a parada número tal, que é bem pertinho. Então, acho que isso vai organizar um pouco a cidade e vai beneficiar muito quem usa o transporte coletivo. Com certeza, um projeto aí que vai somar na cidade de Capão da Canoa. Essas foram as informações e decisões do Poder Legislativo de Capão da Canoa. O Instituto de Educação Divina Providência orgulha-se de ser a escola escolhida para a formação educacional dos seus filhos e coloca todos os seus serviços e infraestrutura para oferecer-lhes um ensino eficaz. Entendemos como de fundamental importância o envolvimento da família neste processo e propomos uma parceria na tarefa de fazer com que o aluno assuma em relação com a escola uma postura responsável, disciplinada e que tenha dedicação, boa vontade e comprometimento. A educação é uma obra do coração. Educar significa construir a pessoa a partir do seu interior para possibilitar o seu desenvolvimento. Instituto de Educação Divina Providência, Avenida Poti, 1550, fone 3625-2142, Centro de Capão da Canoa. Um pastel saboroso a gente pode provar, recheado e delicioso, eu vou devorar. 50 sabores esperando você, tem salgado, tem doce, é só escolher. Pimenta, pimenta, pimenta pastéis, a gente quer que todo mundo prove. Pimenta, experimenta, pimenta pastéis, 3625-3019, pimenta pastéis. Porto Belo, apaixonados por design. Somos apaixonados por design. Nosso processo criativo é um enriquecedor percurso entre pesquisa e produto final, onde a ideia é a partida, discutida e repartida. Da ideia ao produto, um longo caminho de criação com desenhos, testes, protótipos, escolhas, conversas e muito trabalho. Ao final, quando percebemos a mágica de transformar a argila em parte de um ambiente, reforçamos a nossa crença de que o design pode transformar ambientes e emocionar pessoas. Empório Porto Belo, somos parte desta emoção. Avenida Paraguaçu, 1132, bairro Zona Nova. Fone 3625-5519. E-mail capãodacanoa@emporioportobelo.com.br. Feliz da vida todos os dias. Despertando depois de uma bela noite de sono, preparando um almoço especial ou curtindo seu programa favorito. A Italinha sabe disso e cria ambientes aconchegantes, modernos e funcionais com a garantia de entrega e a confiança que só a fábrica, com a maior rede de lojas de móveis planejados do Brasil, pode oferecer. A Italinha quer você assim, feliz da vida, todos os dias. Tô feliz da vida. E agora é hora das ofertas da semana do Shopping das Águas. A matéria é da Cissa. Mais uma semana de ofertas, mais uma semana de promoção pra você. E olha só, tô chique na última, né? Esse aqui até o Adriano escolheu pra mim, gostou? A gente começa pela Menina da Praia, com promoção em óculos de sol, ó. Tem duas paredes aqui imensas, tem um do outro lado lá e todos esses aqui e ainda esses aqui, ó. É você que vai escolher o modelinho, a armação, a cor da lente, o formato do óculos. Tem umas coisas bem, bem diversas, assim, a sua escolha. Esse que eu usei, amei. Olha que lindo esse branco. E aí, óculos de sol é aquela história, né, gente? Não só óculos de sol como de grau, você tem que escolher conforme o seu rosto. Tem algumas coisas que realmente não ficam bem pra gente, como esse, assim, eu acho que não vai ficar bem pro meu rosto. Né? O Adriano concorda comigo, até riu. Não fica legal. Deixa eu ver. Ai, olha aqui. De repente você gosta nesse estilo assim? Ó. Show, gostou? Ó, esse aqui já ficou legal, né? Então, ó.
todo lilazinho, você quem escolhe, sabe quanto? Qualquer um, tá, gente? Qualquer um desses óculos de sol por R$35. R$35. É bem verdade que alguns deles são femininos, tá? E outros, então, masculinos. Que nem esses aqui, ó, vem cá. Olha só. Esses aqui são tanto femininos como masculinos. Aí você pode escolher. R$35 é um preço bastante acessível e aquela história, né? Tem que cuidar do seu olhinho, não é verdade? Então tá. Vem pra cá? Só começou. Vem que tem mais. A Keila Leal Gospel toda semana tem novidade. Isso você tem que admitir que eu falo a mais pura verdade, né? Por quê? Porque toda semana eu mostro novidade pra você. Olha só o que chegou, gente. Olha o que é estes vestidos. É uma gola boba, bem grande, bonita, com um detalhe aplicado aqui na gola, para que não deixar aquela gola que fica atrapalhando na frente. Isso aqui é um cinto que acompanha o vestido, tá? Para você colocar aqui na cinturinha, deixar ele bem fofinho. É um tecido muito gostoso para estar usando com uma blusinha por baixo e também um meão, assim, ó, fica muito bonito. Tem nessa cor, tem na cor vermelha, esse uva aqui tem na cor vermelha e tem na cor preta. Olha só que loucura o que é. Gente, realmente, até eu que não curto muito vestido, acho que eu encararia na boa, viu? Porque parece muito gostoso. Ele é muito gostoso. É, deve ser muito levinho também. Além destes aqui, olha só, os de plush, tá? Que eu tô pegando um só pra mostrar pra você, tá? Tem aqui a barra, então ele fica bem fofinho. Tenho trabalhado aqui na gola. Esse é em azul. Tem esse aqui, olha só que lindo, gente. Pra você que não gosta, assim, de uma cor apagada, gosta de um floral, mas de toda forma bem delicado, porque ele tá com marrom por baixo. Muito legal também. Olha esse aqui, é mais clarinho. É do mesmo modelinho do marrom, só que um cremezinho de fundo. E esse aqui, que eu também achei o máximo. Tudo assim, meia estação. Mas você pode jogar ele pro inverno, na boa, porque você pode estar usando uma blusa por baixo com um meião. Então fica perfeito com uma bota, então vou te falar, hein? Esses vestidos, gurias, é a partir de quanto? A partir de R$59,90. E olha só, deixa eu mostrar, Adriano, mostra ali. Aquilo ali tudo é vestido meia estação, vestido inverno e ainda tem alguma coisa de vestido verão pra você, tá? Sem falar neste casaco que eu também achei lindo e maravilhoso. Ele tem uma parte aqui na frente que fica caído, você pode estar usando com broche pra prender ele. Ele fica muito bonito. Isso tudo você encontra aqui na Keila Leal Gospel, é claro, né, gente? No Shopping das Águas, não perde tempo. Não esquece, hein? Dia dos Namorados tá batendo na porta. Vê que tem mais. E a La Plata também tá pensando na gente pra quê? A gente fica mais bela, né, gente? É lógico, ó. Tem muita novidade chegando toda semana aqui na La Plata. E aonde? Eu vou passar na frente aqui. Vou passar aqui na frente, porque a Ju vai ter que mostrar algumas coisas pra gente. Eu quero estar bem pertinho pra olhar. Ju, a gente tá frisando bastante o Dia dos Namorados. Não que é necessariamente só o Dia dos Namorados, que a gente pode dar presente pra alguém. Mas em especial pra essa data, a gente tem muita oferta aqui na La Plata. Sim, essa semana nós estamos mostrando as pulseiras aqui. Tem masculina, tem feminina também. Tem com pedra, sem pedra, lisas, com pingentes, de santinhos, quem gosta, assim, alguma coisa de religião. Temos também... De olho contra olho gordo. Olho gordo, é. A pimenta, o trevinho, a figa. Temos vários modelinhos. Aqui é só alguns modelos. Temos vários mesmo. Com os elos todos trabalhados, ó, e elos bem diferentes também um do outro. E é claro que você escolhe, de repente aí a amada gosta de elos menores, você já vai optar por este aqui. Elos maiores já são esse aqui. E aí você vai encontrar uma infinidade, né, de tamanhos e também de modelos e formas de elos. E os preços, gente, bem acessível, né, Ju? É, pulseirinhas você encontra a partir de R$30. Aqui eles são banhados, não é folheado, é banhado. Nada de ouro também, aqui tudo é banhado. Okay. Temos alianças também, que é uma data que a gente também gosta bastante, né? Porque, de repente, é uma data legal para você estar celebrando um namorado, né? Um tempo de namoro. É, o casal aí que quer firmar o seu relacionamento, fazer firmar, deixar uma coisa mais séria. Nós temos as alianças em ouro, semana passada nós mostramos em prata. Essa semana estamos frisando as em ouro. Essas aqui são banhados também, nós trabalhamos só com encomenda. Nós temos no ouro 18, no ouro 10. Temos lisa, com pedra, sem pedra, grossinha, fina. Difícil escolher.
uma delas tem um trabalhado diferente, filete de ouro, né? Filete de ouro branco. Aí você quem escolhe os preços, Ju? Na parte das alianças tem a partir de R$100. Tem que vir na loja para escolher o modelo, porque são mais de 100 modelos. Então, você tem que vir até a loja para escolher. Não gostou, gente? Tem outras opções. Olha só, achei um brinquinho lindinho ali, porque tem várias respostas, né? Então, achei um brinquinho lindinho, assim, de repente, se quiser dar uma coisa mais delicadinha, menor, né? Não tá com muita grana aí, é uma opção para você. R$35, R$38, pagamento à vista tem desconto. Já tô falando pela Ju aqui, ó. Aqui, ó, um belo presente para você dar também. São brincos e um pingente, né, Ju? Isso, aqui é um conjuntinho. Nós temos o pingente e os brincos, são pedras verdadeiras, a partir de R$65, mais ou menos, os conjuntos. E aí, você já vai comprar aqui, ó, a correntinha para você colocar o pingente para trabalhar junto, ou então, de repente, só dar uma correntinha que também tem com vários elos, vários tamanhos e vários preços, a partir de R$48, isso tudo aqui... Na loja da Ju, que também tem, no Face, né, Ju? Isso, nós temos a página do Facebook lá, é La Plata. Então, você só acessar lá, você encontra. Estamos esperando vocês lá. Isso mesmo, você vai encontrar várias joias também, inclusive os programas do Tela 20, que a Ju faz questão de colocar. Então, La Plata, venha cá e renove seu brilho. Acabou não, vem que tem mais. A Shirley Malhas também está pensando em você e no seu amado, ou na sua amada. Gente, essa semana a gente vai mostrar pra você roupas masculinas. Não que a gente não tenha roupa feminina, a gente tem muita, mas semana que vem tá chegando novidade. Então eu vou mostrar as novidades pra você. Masculino pro invernaço já, tá, gente? Ó, a livre escolha de cores, de modelinho, de tamanho. Você quem chega e escolhe, e essas peças são fundamentais no guarda-roupa dos homens. Olha, é uma infinidade, gente, verdade, assim, ó, de modelinhos pra você. Esses aqui, ó, casacos. É, tipo aquela história de você usar quando sai de casa, chega no trabalho, tira, fica só com a camisa. Essa é uma das opções que você vai encontrar. Aqui, deixa eu ver aqui, ó. Esse aqui é com um fechinho aqui na frente, é um blusão, não é um casaco, porque ele não é de fecho inteiro. É uma opção também, não quer dizer que você não possa tirá-lo quando você chegar em determinado espaço. Estes aqui para você usar com uma golinha alta. Ou então para você simplesmente usar com uma camiseta por baixo, vai estar bem vestido. Eu sinceramente acho muito chique, eu acho muito charmoso um homem com uma peça dessas. Então é uma peça que realmente se precisa. Esse então, preto e branco, jamais vai sair da moda. É uma coisa que você vai estar sempre na moda para quem se importa. Ó, mas é uma variedade muito grande mesmo. Camisas a gente também tem a partir de R$58, né, amada? A partir de R$50 você, R$58 você leva uma ótima peça para inverno já. Tem muita camiseta aqui ainda, polo, tem camisa também a partir de R$48, tá, gente? E vários tamanhos ainda e cores, trabalhado na camiseta. E feminino, tem uma variedade muito grande, que semana que vem tá chegando novidade e a gente vai fazer questão de mostrar pra você. Não esquece, Dia dos Namorados tá batendo na porta e o Shopping das Águas tá te esperando cheinho de decoração aqui pra você, tá bom? Semana que vem tem mais, né? O que, que foi, Mada? Fala aí. Ah, é a verdade. Eu tenho que mandar um grande beijo pra Fátima. Fátima, ó, um beijo grande pra você. Adorei saber que você assiste a gente um monte. Então, de coração, um beijo grande. Muito obrigada por assistir a gente. E quando quiser, dá uma ligadinha. Passa aqui na Amada, diz, ó, fala pra si isso aqui lá. Dá sugestão, que eu aceito na boa. Tu sabes disso, né? Então, um beijo de coração. Tô com saudade já de você, tá? Até semana que vem, com mais novidades sempre aqui no Shopping das Águas. Tchau, fui! E chegamos ao final de mais um programa Tela 20. Voltamos na próxima sexta-feira, às 22 horas, com outro programa inédito. Até lá, e a todos vocês, uma excelente semana! Tela 20, no ar, Tela 20. Tela 20 está no ar, os principais fatos da vida real. O seu programa de TV na net litoral. Política, saúde, projeto social.